O Alvo foi um dos maiores sucessos na carreira do Jean-Claude Van Damme, lançado em 1993. Mas você sabia que foi lançado uma continuação deste filme? Não sei. Pois é, O Alvo 2 é estrelado por Scott Adkins e Byron Gibson e conta a história de Wes Bailey, um ex-lutador que se afastou dos ringues após matar seu melhor amigo por acidente durante uma luta. Vivendo num cortiço na Tailândia, ele é convidado pelo excêntrico milionário Aldrich para uma última luta onde poderá ganhar uma fortuna. Wes aceita a proposta e é levado até uma ilha remota, onde descobre que será a caça para um grupo de milionários que praticam caçadas humanas. O Alvo 2 foi dirigido por Joel Reiner. O roteiro foi escrito por Dominic Morgan e Matthew Harvey. Cara, essa parada de levar o enredo do filme para uma ilha remota, um lugar deserto, isso é um velho truque utilizado por filmes de baixo orçamento, né? Nesse caso aqui é uma ilha remota. E assim é mais fácil de produzir o filme, entendeu? Bom, eu já fiz um vídeo biográfico sobre o Scott Adkins. Caso você ainda não tenha assistido, eu vou deixar o card aqui em cima. Assista lá, que tá bem interessante, tá bom? Bom. Bom, o Van Damme, ele foi sondado para estrelar o filme O Alvo 2. Acontece que ele pediu um valor muito alto, né? E como o filme... O filme foi gasto 5 milhões e meio para produzir o filme, que é um valor pequeno comparado a filmes de Hollywood, entendeu? É um filme, entre aspas, de baixo orçamento. E o Van Damme pediu um valor muito alto. E, enfim, teria outras estrelas no filme, entendeu? E os produtores resolveram optar pelo Scott Adkins, que pediu um valor muito inferior. Então, por isso que o Van Damme não atuou nesse filme, entendeu? Embora ele atue em filmes de baixo orçamento e tal, mas o valor que ele pede, cara, é sempre assim. Van Damme sempre foi um cara meio egocêntrico, entendeu? Embora seja um cara aparentemente muito maneiro, gente boa, mas ele não pede pouca coisa não, entendeu? E antes que eu me esqueça, Aldo, eu já fiz um vídeo sobre o filme O Alvo, né, que é estrelado pelo Jean-Claude Van Damme e dirigido por John Woo. E vou deixar o card aqui em cima, assista lá, que tá muito bacana também. E é isso aí, agora chega de enrolação e vamos continuar com o vídeo aqui, vamos lá. O personagem Aldrich, interpretado por Robert Krieger, utiliza a mesma arma em O Alvo 2, que foi utilizada pelo personagem de Lance Hendrickson no primeiro filme, O Alvo. Durante o filme O Alvo 2, é possível observar algumas pombas voando. Essa foi uma homenagem ao cineasta John Woo, que dirigiu o filme O Alvo, lançado em 1993. John Woo é conhecido por usar pombas em muitos dos seus filmes. Scott Adkins e Jean-Claude Van Damme estrelaram juntos o filme Os Mercenários 2. Fora outros filmes, né, que eles atuaram juntos, só que em filmes de baixo orçamento.
Galera, o Alvo 2 está disponível na Netflix. Caso você tenha acesso à Netflix, assiste lá, que é muito bacana o filme, assim, cheio de ação e tal, tem umas cenas muito bacanas. E é isso aí.